Agora, vocês vão ver a desgraça mais engraçada de descer. O hipopótamo roncando. Para de escrever. O que é isso aí? O que é isso? Mentira, foi com isso. Ele vai se... Não pode não. Que cara feio. Vai entrar, ó, o fim. Olha que tem que Olha quem tá aqui. Olha quem tá aqui. Aponta. Olha quem tá aqui, ó. Ó, espera um pouquinho, ó. Que delícia, ó. Opa, que delícia. Vem cá, vem falar com ela. Né? Tá só pra você de braços abertos. Ô, FIFA. Braços e pernas abertas. Ô, Fili. Bora, Fili. Dá um beijo, vá. Mande um beijinho que a gente vai embora. Manda um beijinho, mande. Legal, levanta, vai tacar pela moça agora. Vamos tomar um banho ali, que é um bar. Bora. Pera aí pra caralho. Ele quer acordar pra ser Seu gordo preguiçoso pra caralho.